chove, chove. Mas não é muito, não. Fala, galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vamos começar a contar as traíras que a gente pegou no último vídeo aí que vocês acompanharam. E a chuva veio. Era pra vir ontem, veio hoje. As gramas agradecem. Vem, Nicole! Ah, com a chuva capaz que vem. Tenho medo de água. Começar secando essa caixa. Vou secar essa. Essa do lado. Por fim essa. Ó, uma ali devorada, ó. Metade das costas dela, a outra já pegou. Não, não. Os bichos aí são danados. Ó, isso aqui é as que elas comem, elas se predam e depois vomitam. Tem um jundiá nesse tanque aqui. Eu jogo eles e já fazem a festa. Duas já foram contabilizadas. Dois baldes. Aí eu vou começar a encher com a água do poço esses. Água mais limpa. Coloca mais ou menos os três dedos abaixo do anel. Esse aqui. Daí só larga os peixes. Que essa água ali é água do açude, né? Uma água suja. Suja não, tem partícula de barro dele. Não é tão limpa, tão clarinha que nem essa daqui. Nós estava hoje selecionando as koi, então já a água já tá indo embora. Nós vamos lá contando e o pai vai embalando. Tá, embalagem simples ainda. Deve colocar mais uma. Pra caso dê algum tipo de vazamento na primeira, a segunda contém.
Esses dias que nós tava selecionando o King, passou as larvinhas. Ó, os bem pequenininhos passou na tela. Mas eles estão bem pequenos mesmo. Imagina, vai passar nessa tela aqui, ó. Só tem que secar e tirar. Largar tudo no açude. 30 dias. Tá um gigante já. Que nem aqueles outros. É o Ev que vai levar hoje os peixes? Não, ele me enfiou. É bom assim. Aqui, a caminhoneta tem um saquinho ali atrás. Eu vou ter os peixes ali. Ah, mas tá faltando um. Não, tem dois ali e dois na frente. Ah, tá lá. Ó, o Gilmar lá. Acabou de lidar na lavoura. Buzina de barco na... pesqueiro. Barco pesqueiro. Tá levando peixe a buzina. É? Tá levando peixe a botar uma buzina de barco pesqueiro na caminhoneta. Vou tratar os peixes, não deu tempo hoje de manhã. Esse aqui é um açude das traíras e das cois, já selecionamos. Então, sobrou tempo agora, bora lá. Mais uns dias, tá cheio o açude. Olha os kingzinhos ali. Já dá pra ver que eles cresceram. Apesar de ser pouco tempo, já dá pra ver um desenvolvimento neles. Tudo aqui. Eles ficam perto da entrada d'água. A limpeza das incubadoras é sempre com o Ev. Só que como ele foi levar os peixes, hoje é comigo. Tem que limpar todas elas. Mas que tá limpa. Suja. Limpa. Suja. Enfim, tira tudo pra fora ali. E faz uma limpeza, porque entope a telinha aqui dos lados. Se não faz essa limpeza. Ó, dá pra ver as casquinhas. A membrana. Significa que já nasceram. Nasceram hoje.
Aqui não tem muito mistério, só tirar as larvas da incubadora. Esperar sair todas elas. Saiu, verifica com a lanterna se ficou alguma larva ainda, que às vezes elas começam a nadar. Verificado, não tem mais nada, larga no chão. Dá uma olhada se tem sujeira. Aqui tem dois pontos de sujeira, porque já é uma incubadora mais velha. E ao passar dos dias, essa sujeira vai saindo, se desgrudando. A limpeza é bem simples. Tira as larvas da incubadora pela parte de baixo aqui. Faz a limpeza das telinhas, que elas entopem, então pode transbordar. Fez a limpeza de fora para dentro, de dentro para fora. Limpa pelo lado de dentro. Coloca, enche e larga as larvas de volta. Verifica a vazão de entrada para ficar oxigenando, para as larvas não morrer. Isso é bem importante. E feita a limpeza. Para cá já foi feito, agora falta as de lá. Escurecendo, hora de tratar a bicharada. Os coelhos primeiro, depois vai as galinhas. Comendo uma aveia. E as galinhas que a mãe bota aí junto, certo? Estão com fome ou não estão? Acho que estão. Vem cá, vem cá, vem cá. Ei, vem cá, vem cá, vem cá. Acho que estão todos aí. Contabilizar. Teve uma esganada ali que já entrou. Tá lá do outro lado. É a hora do show. As grandes ficam nos coxos de cá e as pequenas têm ração especial nos de cá para crescerem mais rápido. Apesar de que agora tá tudo seco, não tem mais a pastagem lá em cima agora no verão, só a pastagem de inverno. E potreiro tá com as gramas secas, secas, elas estão minguando, estão passando fome as bichinhas. Até a gente tá diminuindo essas ovelhas, tem demais. Na verdade, teria a quantidade certa se as coisas tivessem tudo normal. Fazer uma amostragem nesse açude e no, deixa eu ver, 8B lá embaixo. Vão estar secando os dois.
São açude trairinha. Elas não vão chegar no tamanho que eu quero nesse açude, então vou ter que repassar. Já preparei o açude para elas. Amanhã de manhã secar e aí repassar para aquele açude. Tá cheio de alimento no outro para elas atingir 4, 4,5, 5 centímetros, que é o tamanho que eu vou precisar delas. Agora aqui dentro, vamos fazer a amostragem e ver como é que elas estão. Olha só, tá bonitinho. Média de 3, 3,5 centímetros. Essas eu vou precisar aumentar para 4. É, alimento aqui dentro não tem mais não. Comeram o que tinha de alimento agora. Estão na míngua as bichas. Vamos colocar baixar. Aqui é o seguinte, só tiro as capas, o necessário para amanhã tá, digamos, uma poça de água ao redor aí. Depois a gente seca normal, que nem sempre faz nos outros açudes. Eu coloco sempre uma telinha ao redor do cano, uma camisa, que a gente chama. Ela vai ao redor do cano para essas traíras não sair pelos furos. Você vai embora a água, essa a gente não reutiliza. Segue o percurso e vai pro rio. 8B vai ser seco amanhã também. Esse eu já estou puxando água para o debaixo, reutilizar essa água. O 9 estava com nível bem abaixo do normal. Na verdade, todos praticamente estão abaixo do normal. Tá muito seco. Chove chuva. Só vem umas gotas para nós aí. Olha só. Já encheu um palmo. Tá bom, tá bom. Vamos ver como é que estão esses bichinhos aqui. Mesma coisa. Olha aí que legal. Mesmo tamanho. Torno de 3, 3,5 centímetros. Tem algumas maiorzinhas, mas não é problema não. Só tirar a capa e deu por hoje. Se encerrando mais um dia na piscicultura. Hoje o dia tava bom, tava nublado. Só faltou a chuva mesmo. Vou puxar só aquela mangueira mais pra cá, porque lá já tá ficando raso. E deu por hoje. Valeu, pessoal. Quero agradecer também vocês que estão se inscrevendo aí no canal. Chegamos a 27 mil inscritos. Então só gratidão a todos vocês aí que estão fazendo parte do canal. Estão sempre nos apoiando com joinha, sempre comentando, motivando nós a trazer conteúdo aí para vocês. Para aprender um pouco mais sobre piscicultura. E também, claro, eu tô ainda aprendendo, né? A gente sempre tem coisa nova para aprender. Nunca a gente sabe tudo. Então todo dia aí é uma experiência nova, um aprendizado novo. Beleza? Deixa o comentário de vocês. E aguardo vocês aí no próximo vídeo. Não preciso dizer qual que é, né? Vocês já sabem. Valeu, galera! Forte abraço!